Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta ao meu canal. Pra quem não me conhece, eu sou a Luciana. E como vocês sabem, nós estamos no outono, então já tá bem friozinho. Hoje tá um dia bem gostoso, tá 15 graus, mas tá ensolarado, então tá quentinho. Mas hoje a gente quer inaugurar a nossa lareira externa. Gente, eu tô aqui fora, então não reparem o barulho. Hoje é sábado, tá bem movimentado. Então é isso, eu vou filmar um pouquinho do meu dia, a gente vai sair pra comprar lenha. Vou comprar as abóboras também, que eu ainda não cortei as abóboras. E como vocês viram, né, já tomei meu cafezinho, tomei meu banho, estou pronta, tô só esperando o marido, que ele tá terminando de se arrumar. E é isso, gente, vocês vão aí curtir um pouquinho do nosso dia e eu espero muito que vocês gostem. Vamos lá? Gente, eu já cheguei aqui no local e aqui tem vários tipos de abóbora, flores, tem feno também, ó, se quiser decorar. Muita gente coloca na entrada da casa. E tem um monte de abóboras aqui. A gente vai tentar escolher duas. Mostra o que ela levou. Nossa, eu vou mostrar uma pra vocês, gente, só pra vocês terem uma noção do tamanho. Porque tem de todos os tamanhos, né? Ó, tem pequenininha. Eu vou lá mostrar pra vocês. Olha isso, gente. O tamanho. Vou colocar minha mão perto, olha. Olha aqui, ó. Vai, mão perto da abóbora pra ter uma noção. Gente do céu, muito gigante. Caraca. Aí tem essas três aqui. Mas enfim, né? Agora a gente vai lá, a gente vai pegar a linha e ver se escolhe as abóboras. Nós já escolhemos duas abóboras e o Fábio está colocando agora aqui no porta-malas a lenha. A gente forrou aqui com esse lençol, porque faz sujeirinha, ó. E as abóboras estão ali na frente com a milente. Já chegamos em casa, aí agora então a gente vai descarregar, ó. A lenha tá toda aqui. E aí a gente passou também na adega, compramos algumas bebidinhas pra se hidratar, né, gente? pra tomar à noite. Comprei um vinho também. E é isso, gente. Agora vamos descer aqui as coisas. Aqui estão as duas abóboras que a gente escolheu. A gente tentou pegar assim, mais redondinha e tal, porque a gente quer fazer uma foto com elas na cabeça, sabe? Quero recortar. Aí a gente vai cortar dessa vez por baixo pra tirar tudo de dentro e tentar fazer uma foto bem legal de Halloween. E eu acho muito interessante porque, assim, eles só usam essas abóboras mesmo, nessa época, como decoração, gente. Não é pra comer. Existem as certas, assim, pra comer, sabe? O gosto dessa daqui não é legal. A gente até perguntou pra moça que tava vendendo lá. Aí ela falou que o sabor não é bom. Aí tem a própria pra doce, sabe? Então é só pra decoração.
O Fábio já trouxe a lareira aqui pra fora, ó, gente, como que ela é. Ela se assustou comigo? Hã? Ó, quem tá ali, gente. A coisa mais linda do universo tá ali, ó. Então ela vai ficar assim. E é isso, gente. Bora montar. Está pronta, o Fábio já terminou de montar. Agora a gente só vai ajeitar ela num lugar que ela vai ficar mesmo fixo. E vai colocar as lenhas aqui embaixo. Prontinha, gente. Olha que linda que ficou. Com as lenhas embaixo. Olha isso. Agora é só esperar escurecer, porque por incrível que pareça, está quente. Está calor, então à noite provavelmente vai cair a temperatura. Daí a gente acende e eu continuo filmando pra vocês. Ó, meu gordinho aqui. Milady tá lá no outro canto, tá lá a Mi. Agora eu vou arrumar essas cadeiras, deixar aqui tudo bem bonitinho. E aí, xereta? Eles não podem ver uma coisa nova, né, que já vai curiar. Gostou, Snow? Vai ficar aqui com a gente à noite? Mais um curioso, ó. Simon. E a Milady não quer que ele mexa na nossa lareira, né, Mi? Milady, cadê ela? Gente, já escureceu lá fora, então agora eu vou ligar aqui. Coloquei as abóboras aqui, gente, por enquanto. Vou ligar as luzes de Halloween, acender, que são várias, então aproveitar agora para depois a gente ficar tranquilo lá fora. Então pronto, aqui já está aceso, agora eu vou ligar o poste. Todos os dias, gente, tem que fazer isso. Quando chegar o Natal fica mais fácil, porque as luzes de Natal tem controle, sabe? Tem timer. Mas as de Halloween, por enquanto, ainda não. Tudo assim, na mão. Então, ok. Aqui tudo aceso. Vou acender as de lá. Aí eu tenho uma aqui no meu escritório. Opa, gente, que escuridão. Deixa eu ver se eu enxergo aqui. Pronto, gente. Agora tem mais uma aqui no quarto da minha filha. Prontinho. Todas acesas, gente. Dá um efeito muito legal de lá de fora. Tem um vídeo aqui no canal, acho que é um antes desse, que eu mostrei a decoração lá fora, então dá pra ver o efeito, fica super legal. Snowbell tá mimindo aqui, né, meu amor? E agora eu vou fazer a comidinha da Milady. A Milady é bem chatinha pra comer. Então, assim, eu dou aqueles patezinhos de cachorro, mas quando ela tá enjoada deles, eu cozinho o frango, assim, ó, sem tempero, sem nada, e coloco na raçãozinha. E esse daqui é uma vitamina que eu comprei, né, como a Milady já tem uma certa idade, eu comprei uma vitamininha, que é sênior, e tá ajudando bastante, sabe? Ela tem ficado bem mais ativa. Então, eu dissolvo assim, ó. Depois acrescento o franguinho e ela come tudo.
Fiz uns petisquinhos aqui agora, uma pipoquinha pra levar lá pra fora. E eu coloquei esse bacon em cima, gente, é um bacon que já vem pronto. É só abrir e usar e comer, né? Mas é muito gostosinho. E de final de semana a gente quer praticidade, né? De semana eu tento me alimentar melhor, mas de final de semana a gente quer uma coisinha mais prática, né? Então, por enquanto, a gente vai beliscar essas coisinhas aqui. Agora o Fábio já vai acender aqui a lareira. Aí a gente colocou 2 negocinhos ali pra ajudar a acender. A gente comprou na Dollar Tree. E vamos lá. Que foi, Mi? A Milady não gosta desse barulho. Milady é temática. Apagou? Não, mas ele fica, pode deixar. Sabe pegar, não apaga não. Tá. Agora vamos esperar, né? A hora que tiver acesa, eu mostro de novo pra vocês. Gente, a lareirinha super funcionou, amamos ela, fica bem quentinha, então a gente vai usar bastante ela no inverno, no outono e no inverno, né? E agora eu vou assar uns marshmallow lá com chocolatinho, com aquela bolacha, fazer aquele sanduíche, sabe? Gente, é muito bom. Eu demorei pra provar, mas assim, eu tinha muita vontade, acho que eu provei no ano passado, acho que foi no Réveillon. E vou fazer agora um pouquinho lá e eu mostro pra vocês. Separei aqui, então, o marshmallow, as bolachinhas pra fazer o sanduíche e chocolate e vou levar lá pra fora. Preciso procurar os espetinhos, que eu não sei onde eu coloquei, mas por enquanto eu vou levar lá pra fora e vou procurar os espetos. Achei os espetos, são espetos que sobraram do Réveillon, então não tem muito, mas dá pra gente se virar, né? Então eu acabei de perceber que eu tenho que comprar mais, que eu quero fazer bastante marshmallow agora, no friozinho. E é isso, gente, bora assar marshmallow. Gente, vou finalizando esse vídeo por aqui. A gente ainda vai ficar um pouquinho mais lá na lareira. Pedimos uma pizza agora. E esse foi o vídeo de hoje. Foi um dia maravilhoso com a família. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e fiquem com Deus.